Os biomas brasileiros foram degradados de diferentes formas ao longo da ocupação do território nacional. O desmatamento da Mata Atlântica, por exemplo, avançou principalmente nos primeiros séculos da colonização portuguesa e entre os anos 1800 e 1900, com o crescimento urbano no litoral brasileiro. Segundo o Ministério do Meio Ambiente, apenas 29% da Mata Atlântica original ainda existe em área de preservação e sob a proteção da Lei da Mata Atlântica. Já o Cerrado e a Amazônia só se tornaram realmente viáveis para a intensa exploração humana com o desenvolvimento de maquinário e técnicas agrícolas do século XXI. Estima-se que apenas 35% da vegetação nativa do Cerrado ainda esteja de pé. Solos ácidos e ricos em alumínio restringem as áreas lucrativas para a plantação extensiva, sendo convertidos normalmente em pastos para a criação bovina. A Amazônia, principal bioma da América do Sul, teve uma redução de 20% de sua extensão total desde a década de 1970. A taxa anual de desmatamento da região teve uma redução gradual de 2004 a 2018, quando voltou a subir. Em 2020, a taxa apresentou um aumento significativo de 34%. A crescente pressão econômica por insumos agrícolas de exportação é usada como justificativa pelos grandes produtores e políticos para se expandir a chamada fronteira agrícola nacional. Essa fronteira, como uma guerra de trincheiras, avança em diferentes velocidades em cada bioma, pois as condições de proteção de áreas variam de acordo com o apelo social pela preservação e o interesse político de partidos e corporações. Ações ilegais por parte dos grandes produtores rurais, como queimadas e desmatamentos, buscam inviabilizar a conservação dos ecossistemas naturais, já que o custo de se recuperar os biomas é muito superior à simples transformação das terras degradadas em produtivas. Contudo, essa degradação crescente é apenas o começo de um grande problema. O acúmulo histórico desses regimes de perturbação humana resulta em quadros maiores e até permanentes de mudanças desses ecossistemas. Cada vez mais, as paisagens estão se tornando hostis para a permanência das plantas e animais nativos. O cenário global de mudanças climáticas acelera ainda mais o processo de destruição dos ambientes naturais. Em um efeito retroativo, o caos climático se apresenta cada vez mais intenso e frequente no planeta. Apesar de socioambientalistas, povos originários e defensores das áreas naturais não medirem esforços na luta pela preservação da natureza, a disputa com o agronegócio é desonesta. Precisamos com urgência garantir a existência das áreas naturais, aumentando as fronteiras das áreas de preservação, investindo cada vez mais em eficiência na produção intensiva e não na expansão de áreas de produção agrícola. Nessas eleições, atente-se a candidatos e partidos que tenham a pauta de preservação ambiental como parte de seus projetos políticos e que se preocupam, assim como nós, com o futuro do meio ambiente brasileiro.